Teste de som, começando. Zulco, você é o primeiro. Olá, crianças. Eu sou o Zulco, o amigo de vocês. Vim para o seu planeta e preciso da ajuda de vocês. Nós teremos também a ajuda do mestre. Precisamos unir nossas forças para deter Exor. Vocês topam este desafio? Aqui no Desafiando Zulco. Agora, teste de som, parte 2. Mestre, é com você agora. Ok, meus amiguinhos, eu sou o mestre, conhecedor de todas as leis que regem o equilíbrio do universo. Eu ajudarei vocês no desafio. Nós precisamos vencer o Exor. Agora, teste de som, parte 3. Exor.